No último domingo foi comemorado o Dia Nacional do Circo. Essa data é uma homenagem ao palhaço Piolin, um dos artistas circenses mais famosos que já se apresentaram no Brasil. Para comemorar a data, a APAE, aqui de Três Lagoas, realizou um evento que tem o objetivo de aumentar a interação social dos alunos. Pipoca e algodão doce. O que esses cheiros e sabores te fazem lembrar? Claro, do mundo do circo. No Brasil, o dia 27 de março foi escolhido para comemorar o Dia do Circo. E a data foi escolhida em homenagem ao palhaço Piolin, um dos artistas circenses mais icônicos do Brasil. Um dos seus discípulos é o palhaço Pirulito, interpretado pelo educador físico Lúcio Marcondes. Ele afirmou que já atua como Pirulito há 10 anos, entre um trabalho voluntário e outro. Ele fala da satisfação de levar o sorriso a um rosto tão inocente como o desses alunos da APAE. Aí esse é um momento muito especial, onde você pode interagir com as crianças no mundo lúdico e eles amam, né, as palhaçadas, as brincadeiras, e a gente fica muito feliz de poder contribuir com alegria, de uma forma bem legal de estar transmitindo através das brincadeiras e como é bom ser palhaço. Lúcio, como intérprete, é importante, mas não poderíamos deixar de falar com o grande protagonista do dia de hoje, que é o palhaço Pirulito. Eu prometo muita coisa legal, eu que vou brincar, eu e meu amigo Pipoca. Pipoca tá chegando aí, ele veio de jato, tá chegando aí. E outro detalhe, nós vamos ter muita brincadeira, nós vamos pular, saltar, brincar, comer. Eu tô muito feliz desse dia especial. Entre uma apresentação e outra, é possível ver a alegria, esse sentimento que estimula qualquer palhaço, seja com gargalhadas, aplausos e gritos. A interação entre os artistas e os alunos é nítida. De acordo com os coordenadores da APAE, esse tipo de atividade mais lúdica tem o objetivo de ensinar datas comemorativas, mas também estimular a integração social entre os alunos. Além da aprendizagem deles em relação à data, a interação social também e física de alguns que às vezes têm dificuldade física e social também. Essa ação nós temos a questão da interação com o palhaço, que tem muitos têm medo, né, para a gente trabalhar. Nós temos também um teatro, uma peça do Chaves com os professores. Os personagens são todos funcionários nossos, inclusive a equipe pedagógica também.